pediram muito para mim fazer esse porta-pano de prato, né? Então, eu vou estar fazendo ele, ensinando aqui passo a passo, ok? Atrás fica assim. Então, os materiais que eu vou estar utilizando é essa argolinha, ela é de cortina. Eu comprei essa porque aqui eu não acho só essa partezinha aqui, né? Só a argolinha pequena. Eu peguei a de cortina mesmo. Aí uma grande, normal, né? Que é pano de prato mesmo. Pra fazer pano de prato ou alça de bolsa. Mas esse daqui é de pano de prato mesmo. Uma tesoura, fitinhas, né, fitas, linha, essa daqui que eu tô usando, ela é 98% algodão, 2% poliéster, 25 gramas, ela tem 60 metros. E a agulha que a gente vai estar utilizando é de 3 a 5. Eu peguei essa daqui, que é da Pinguim, bem antiga que eu tenho. Ela é 3,5, 3,5 milímetros. E uma agulha pra gente fazer o acabamento, ok? Agulha sem ponta. Então, vamos lá. Essa daqui eu fiz o lilás com a cor cru. E essa outra eu vou fazer o contrário, a cor cru. Então, nessa argolinha pequena, eu preenchi com lilás. Ok? Então, essa daqui eu vou estar preenchendo com a cor cru. Aqui eu vou fazer aquele nozinho aqui inicial. Vou dar dois nó aqui pra, né, fazer um pouquinho frouxinho só pra colocar a agulha depois. Fica mais fácil. E eu vou estar preenchendo essa argola aqui com uns pontos baixos. Pronto. Aqui. Nozinho aqui, uma correntinha aqui só para começar. E aqui eu vou preencher ela, né, com os pontos baixos. Fazendo assim a volta inteira. Procura deixar bem cheia, né, pra ela não ficar assim muito distante. Ela tem que estar bem juntinha. Então eu vou preencher toda ela e sempre dando uma apertadinha, deixar ela bem juntinha, né? E vou fazer isso. E aí ela vai ficando assim. Depois que eu fiz a minha volta toda, aqui no primeiro pontinho que você fez, você vai fechar com um ponto baixíssimo. Aqui, ó, um ponto baixíssimo. Você vai subir três correntinhas. Aí, aqui, nas correntinhas, tem duas argolinhas. Peraí que eu vou mostrar aqui pra vocês. Tem uma, tem o da frente, uma, e tem a de trás, né? Você vai estar pegando, trabalhando agora, na da frente.
sempre no da frente. Mesmo depois que você virar o trabalho, você vai trabalhar sempre na argolinha da frente. Então, aqui, um ponto alto, na pegando a cordinha da frente. Fazer um ponto alto, uma correntinha e dois pontos altos. Pula um, dois, no terceiro, novamente, pegando sempre a argolinha aqui, uma argolinha da frente, vai fazer outro leque. Um, dois, uma correntinha, um ponto alto, dois pontos altos. Pula um, dois, no terceiro, novamente, pegando a argolinha da frente, essa argolinha da frente e faz outro leque. Dois pontos altos, uma correntinha e dois pontos altos. Mais uma vez, pula um, dois no terceiro, a bolinha da frente, mais um leque. Uma correntinha, mais dois pontos altos. Aqui eu vou explicar uma coisa para vocês. Eu tô usando essa argolinha de cortina. E essa parte vai ter que ficar mais ou menos no meio. Bom, não vai dar para ficar exatamente no meio, porque aqui eu fiz 9 leques. Então, ela vai ficar aqui. Ela não tá totalmente no meio, ela tá um pouquinho pra cá. Mas é bem pouco mesmo, né? Mas daí não vai mudar em nada, ok? Então, aqui, eu vou fazer só esses 4 leques. E vou virar meu trabalho. Vou virar. Naquela argolinha que nós deixamos, da correntinha, eu normalmente eu faço assim, ó. Eu seguro aqui e já coloco a agulha na direção, ó. Aí ela já pega aquela argolinha que nós deixamos. Aí eu faço aqui um leque. Uma correntinha, mais dois pontos altos. Aí eu vou fazendo isso, ó, pegando naquela argolinha que a gente deixou de fazer, vamos pegar agora. Uma correntinha e dois pontos altos. Novamente. Mais um leque. E mais outro aqui.
fez uma correntinha. Um e dois. Agora aqui, eu não vou dar espaço nenhum, né? Pra ele não ficar muito aberto. Então, aqui eu já vou chegar e fazer aqui, bem do ladinho aqui, ó. Nessa correntinha aqui, ó, eu pego uma laçadinha aqui, só uma, e já faço sem espaço, pra ela não, no meu caso aqui, eu não quero que ela fique com um buracão, né? Então, sem espaço, eu já faço leque. Agora, se vocês estiverem usando a argolinha sem essa partezinha aqui, aí você dá aquele espaço de três correntinhas. Aqui eu não dei para não ficar muito buraco, né? Aí eu faço desse lado aqui, eu vou fazer 5 para ficar 9 leques, ok? E vou seguindo fazendo assim. Depois que eu fiz 5, né? Eu vou virar e vou continuar fazendo até chegar aqui onde nós começamos. Ó, sem espaço. Já introduz a agulha aqui para pegar aquela laçadinha que deixamos. Aqui. E continuamos fazendo. Dois pontos altos, uma correntinha, dois pontos altos. É a mesma coisa, tá? É só ir pegando a laçadinha que deixamos aqui. Essa primeira carreira é ruim de fazer, mas na próxima já fica melhor, ok? Então, só vou seguindo assim até chegar no final. Okay. Chegamos aqui no final, na terceira correntinha, você prende com um ponto baixíssimo. Você caminha até nesse espaço de correntinha com ponto baixíssimo e já sobe 3 correntinhas. Aí você faz um leque aqui. Com 2 pontos altos, uma correntinha de separação. E você vai fazer a volta inteira desse, com esses 9 leques de cada lado. Então vai ficar 9 aqui, 9 leques aqui e atrás 9 leques. Aí você vai fazer a volta toda até chegar onde iniciamos. Chegando aqui ao final, na terceira correntinha, você prende com um ponto baixíssimo. Agora, a gente vai deixar aqui com assim, né? Vamos deixar 2, 4 leques. Aí você pode marcar, se você quiser, ou com uma linha ou qualquer coisa que você tiver aí, alfinete, né? Você pode marcar só pra você não fazer errado, né? Acabar fazendo errado. Então, 4 leques, 2 da frente, 2 de trás.
Nós vamos fazer a parte do dessa parte do corpinho já, né? Então, sem aumentar e sem nada, vamos fazer uma carreira, né? Sem aumento aqui. Vou fazer assim. Chegando aqui no espaço, passo um ponto baixíssimo, só para começar daqui. Já subo com três correntinhas e vou fazer o leque. Uma correntinha, dois pontos altos. Aí eu vou no próximo. Minha linha acabou aqui, vou pegar outro. Aí, chegando aqui, já fiz, né? Então, aqui você vai deixar pra manguinha, nessa parte. Você já vai passar pra esse leque daqui de trás, né? Você vai passar aqui, pra esse leque aqui. Você vai fazer esse leque aqui. Você vai continuar fazendo. E do mesmo lado vai ser igual. Vai ser igual. Como eu fiz aqui também. Aqui eu fiz igual. Desse jeito aqui. Então você vai continuar fazendo isso. Aí, chegando aqui, nesse último leque, você vira fazer esse lado de cá. E você vai fechar aqui, né? Com um ponto baixíssimo, onde a gente começou. Ok? Chegando ao final, fecha com um ponto baixíssimo na terceira correntinha, né? Da onde nós iniciamos. E vai caminho aqui até a correntinha pra gente tá fazendo outro leque. Essa carreira vai ser igual, sem aumento, sem nada, ok? Então você vai seguindo fazendo sem aumento. Aí quando você chegar aqui onde iniciamos, aí eu volto. Aqui eu fiz a volta, fechei com ponto baixíssimo na terceira correntinha da carreira anterior, já caminhei aqui e fiz as três correntinhas. Essa carreira não vai ter aumento, ela vai ser feita com os leques que tem aqui, que ao total são 2, 4, 6, 8, 10, 10 leques. Vai continuar nesses 10 leques. Quando chegar aqui, aí eu volto. Já terminei aqui a quarta carreira, né? Fechei aqui com ponto baixíssimo, vou caminhar aqui até o espaço das correntinhas e vou subir três correntinhas, um ponto alto e mais dois pontos altos. Aí eu vou no próximo espaço aqui. Leque e vou fazer mais um leque, uma correntinha, dois pontos altos. Agora eu vou fazer um aumento, então nesse espaço de um leque de outro aqui, ó, eu vou fazer um leque
dois pontos altos, uma correntinha e dois pontos altos. Aí eu vou aqui nesse leque e faço um outro leque. Aí uma correntinha. E mais dois pontos altos. Vai ficar assim, ó. Desse jeito. Aí você vai fazer aqui no próximo outro leque, uma correntinha, dois pontos altos. Aí você vai fazer outra no outro, mais um leque. E aqui você vai fazer um aumento. Então, entre um leque e o outro, nesse espaço aqui, vai fazer um aumento. Então, ficou assim. Aqui, desde o começo, né? Você fez o primeiro, né, onde você iniciou, aí você fez um aumento aqui, onde tem a manguinha. Aí, um, você não fez aumento nenhum. Agora, você vai fazer aumento. Aí, no outro, eu não vou fazer aumento. Então, aqui é o três leques praticamente juntos, né? Assim. Agora, aqui eu não vou fazer. Nessa outra manguinha aqui eu não vou fazer. Agora aqui eu vou fazer aumento. Então faço um leque normal sobre leque. Aqui. Aí aqui nesse espaço aqui de leques, entre os dois leques, eu tenho aqui o espaço, eu vou fazer um aumento. E faço leque sobre leque. E agora não faço aumento. Faço normal. E já fecho aqui, né? Na terceira correntinha, fecho com um ponto baixíssimo. Caminho até o meio aqui e começo a fazer novamente. Aí vai fazer mais. Quer ver? Aqui é onde teve aumento. Eu vou fazer mais uma, duas, três. Ok? Aqui eu aumento. Onde nós acabamos de fazer. Aí vou fazer mais uma, duas e três. Ok? Aí quando eu chegar aqui embaixo, eu volto. Chegando ao final, você
faz o ponto baixíssimo na terceira correntinha e esconde o fio, arremata, né? Esconde o fio e já troca o fio aqui. Eu já troquei o meu aqui, tá? Aí você vai fazer um biquinho só pra acabar aqui, uma cor diferente, né? Aí você faz três correntinhas, um ponto alto, três correntinhas e faz um picô. Faz um picô aqui, fechado com um ponto baixo, e faz mais dois pontos altos. E você vai fazendo isso a volta inteira. Dois pontos altos e um picô. Três correntinhas e fecha aqui, ó. Com um ponto baixo. E dois pontos altos. Então, ele vai ficando assim. Então, aqui eu terminei de fazer o biquinho, né? E já arrematei a linha. Aqui na manguinha, só faz uma carreirinha só com a cor diferente dos dois lados. Aí você já corta a linha e já arremata. Então, aqui essa parte já tá terminada. Então, a frente e as costas. Tá vendo? Ficou assim. Agora você vai pegar argola maior e você vai preencher desse jeito. Então faz daquele mesmo jeito. Dá um nozinho não muito apertado para conseguir colocar a agulha e vai preencher com os pontos baixos. Você vai preencher a volta toda com um ponto baixo. Eu vou fazer um aqui, aí depois aqui, se você quiser conseguir apertar mais, né, para não ficar muito frouxo também, é que você vai fazendo um pontinho baixo, preenchendo a argola. Como essa daqui que eu fiz, ok? Até a volta inteira, até chegar aqui no começo. Chegando ao final aqui, agora o que nós vamos fazer? Nós vamos fazer um cordão de correntinhas aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 tá bom, né? Aí, pra que eu tô fazendo isso daqui? Pra mim poder prender aqui. Eu tô usando esse daqui, né? Essa argolinha que é de cortina. Então, eu vou arrematar meu fio aqui e passar a cordinha aqui nesse elo, né? Quem não tiver usando isso daqui, pode fazer as correntinhas, já prende aqui no ponto inicial, deixa assim, vai lá e costura aqui no meio, né? Agora, quem tá usando isso daqui,
Já pode cortar aqui. Mas antes de você cortar, você mede. Faz de conta que tá aqui, né? Você vê mais ou menos onde vai ficar o vestidinho. Você, por exemplo, aqui é o meio. Então, você segura aqui, você ajeita, né? Segura aqui com a outra mão e vê onde vai ficar a sua argolinha. Se ela tá numa distância boa. Se ela tiver muito para baixo, se ela tiver muito para baixo assim, você faz menos correntinha, para ela ficar mais, um pouquinho mais para cima, né? Ó, para mim, 20 correntinhas já tá perfeito. Para mim tá bom desse tamanho, né? Não precisa de mais. Então, vai ser assim que eu vou prender. Então, aqui eu já corto. Já corto com um pedacinho maior, né, de linha, para mim poder fazer um acabamento melhor. Aí aqui eu corto e passo por aqui. Passo por aqui. E eu vou prender aqui. Aqui eu prendo. Aí, ó, ele vai ficar mais ou menos desse tamanho aqui, ó. Né? Aí aqui, ó. Aqui eu ajeitei. Pronto. Aí. Ficou assim. Então, depende muito da linha que você tá usando. Se é mais grossa do que essa, né? Normalmente o barbante é mais grosso que esse. Ou com uma linha mais fina. Então, depende muito da linha que você estiver usando. Da agulha, né? Dos seus pontos também, se não for muito apertado, muito largo. Então, vocês fazem a correntinha. Primeiro, você pega na metade aqui. Prende lá com alfinete, alguma coisa. E vê o tamanho, mais ou menos, a altura que você quer. Né? Igual esse. Esse aqui tá assim, desse tamanho. Né? Então, ficou aqui esse pedaço, vai colocar toalha ou pano de prato, né? Então tá bom, não precisa de mais do que isso. E aqui também, então pra mim 20 correntinhas ficou perfeito. Então o que que eu vou fazer? Vou passar por lá, prende aqui e pronto, ok? Bom, e aqui eu terminei, né? Eu costurei aqui e ficou assim, desse jeito. E aqui o avesso, e aqui o direito, né? Então, essa argolinha aqui pra mim facilitou bastante, né? Eu não preciso ficar costurando, né? Mas para quem não tem, pode dar uma costuradinha aqui, né? A correntinha aqui em cima, que aí ela não aparece. Ela fica assim. Mesmo sendo cor clara, ela não aparece, ó. Né? Não aparece. Ok? Esse vestidinho aqui, esse porta-pano de prato, você pode estar fazendo ele em questão de 1h30. Então, bom, quem tem uma habilidade bem mais rápida, né, em 1 hora faz. O que demora é você preencher as argolinhas, né, e fazer os detalhes pequenos, como fazer a bolsinha, fazer o chapéuzinho, isso que demora mais. O vestido mesmo, você pode fazer em 15 minutos, no máximo 20, né? Mas é muito rápido mesmo, né? Então, vocês podem estar ganhando bastante dinheiro aí, ok? Ou decorando a casa, né? Então, vamos à dica?
Bom, vamos às dicas de hoje. Aqui eu já preguei ela, né? Eu peguei o mesmo fio que nós fizemos, cortei um pedacinho aqui. Eu dividi o fio e peguei só uma linha aqui pra tá costurando. Pra tá costurando aqui, ó, bem no meio, bem no meio, né? Então ele fica bem visível mesmo. Você não praticamente não vê, né? É da mesma cor. A bolsinha aqui ela se encaixa, né? Aqui você pode estar ou costurando. Eu fiz aqui, eu costurei e ou pode estar colando, pode pôr até um isqueirinho aqui, ó, vai ficar o porta-pano de prato, né? Aí você põe um isqueirinho aqui. E agora eu vou falar as medidas aqui da argola. Essa argola pequena, ela tem aqui, ó, 4 centímetros. Ela mede 4 centímetros, tá? E essa grande, ela tem 13 centímetros, né? Tem 13 centímetros. Então, esse é o tamanho das argolas que eu fiz. Então é isso. Aqui eu fiz só com 30 correntinhas, né? Aqui ela se encaixa bem. Então você não precisa costurar, nem colar, nem nada. Você só vai fixar ela aqui na parte de baixo. Só aqui, vai ficar assim, né? Só aqui. Na argolinha aqui não precisa. Aqui é bom, eu nem fiz o tutorial porque é hiper fácil, né? É só ponto baixo e fiz assim. Então, se vocês gostaram, vocês comentam, curte meu vídeo, né? Para outras pessoas estar vendo também, né? Minhas videoaulas. E quem não é inscrito ainda, se inscreva. E até a próxima. Beijos. Tchau.